boa noite a todos. Tô começando esse vídeo. Seria uma tipo live. Seria quase uma live, pessoal. É bem xing-lingue mesmo. A minha câmera não grava e já manda ao vivo pra vocês. Então eu tô gravando e depois eu vou colocar o vídeo no ar aí. Tive bastante pessoas perguntando pra mim, parando no trânsito, perguntando sobre o concurso da polícia. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo rapidinho aí pra vocês. Estamos patrulhando a Vila Helena no momento pra falar sobre o concurso da Polícia Militar. As inscrições estão abertas aqui em São Paulo, hein? Vamos abordar esse monstro aqui. Dois indivíduos. Isso filme não dá pra ver nada. Só deu pra perceber porque tá aberto um pouquinho o vidro da frente. Vamos ver se é roubado esse carro aí. Desliga o carro aí, Jota. Desliga o carro. Pode descer. Desce com a mão pra cima, vai lá pra trás do carro. Mostra as mãos. Só sai por lá? Tá quebrada essa porta? É. Tá quebrada essa porta? É, tá quebrada. Então desce por lá devagar lá. Levanta a mão. E ó, vem do lado do seu amigo aí. Afasta mais as pernas aí. Afasta mais as pernas. Isso. Tá parado aí. Dá pra ver nada com esse filme, meu? Olha pra frente aí, Jó. Levanta a mão, jovem. Sorte que pega dois policial calmo, né? Vai colocar a mão aí, vai. O vidrão semi-fechado, pra não ver nada. O outro lá é estragado, mas então, tá aquele mesmo. Mas daí você não quer ser abordado? Passa do nosso lado. Será que não tem uma televisão no porta-mala? Será que não tem nada dentro do carro? Você não se ajuda? Eu sou policial, eu só pago pra duvidar. Passa um carro que eu não consigo ver nada. Só vejo que tem dois caras dentro. Voltamos com a live. Abordagem ao Monza que passou. Vocês perceberam, né? Isso filme, pessoal. É bom, tem gente que acha que é seguro, o bandido não tá te vendo, beleza. Mas o ladrão pensa a mesma coisa. A polícia não vê, pode andar com a televisão lá atrás, pode estar sequestrando uma pessoa, ninguém vê. Meu. Então passou o Monzão, os vidros semi-abertos. Mas não era ladrão não. Dois carinhas de boa aí, morador do bairro. Tudo certinho, liberado. Segue a noite aí. Aí voltando a falar sobre o concurso público. As inscrições para soldado vai até o dia 13 de junho desse ano, 2019. Dia 13. Todo mundo aí já tá na correria de fazer inscrições. Já estão lá ajeitando a documentação. Tem que ser habilitado da categoria B até a categoria E. Se tiver a B já tá bom, já dá pra fazer a inscrição. Lembrando, se tiver só de moto, categoria A, não consegue fazer a inscrição. Tem que ser habilitado em carro. A de moto é posterior. Você tira já dentro da polícia, tira até na polícia. Vai lá, faz a prova lá. É de boa, depois vem trabalhar de moto com a gente. Mas lembrando isso. Até
30 anos de idade dá pra prestar. As inscrições vão até o dia 13. Depois é só fazer a prova. E em breve aí, creio que essa escola, esse concurso, você vai fazer a inscrição até o dia 13. Já vai começar o curso em janeiro. Geralmente em janeiro já começa o curso. É um ano de curso. Então em dezembro de 2020 você já está formado para patrulhar as ruas de São Paulo. Geralmente os formandos vão trabalhar na Operação Verão, na praia. Passam 2, 3 meses lá aprendendo policiamento. Já chegam craques nas novas cidades aí. Eles vão escolher dependendo das vagas, né? Mas era isso, pessoal. Um vídeo curto só para explicar sobre o concurso público. Um monte de gente perguntando. E o canal é para isso, né? O canal é para vocês. Se vocês estão com dúvida, não custa nada a gente responder. Desejar uma boa sorte. Vou ficando por aí. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Equipe dele da Romu, os caras dão sangue, parabéns mesmo.